Você vai ouvir essa oração agora, dentro da tua casa. Se você não está em casa, salve este vídeo para ouvir no momento certo. Porque as palavras que eu vou declarar aqui vão ecoar pelos 4 cantos do seu lar. E se existe algum mal aí dentro, ele vai bater em retirada em nome de Jesus. Pai, eu entro em tua presença agora, e pelo poder que há no nome de Jesus, eu declaro que este lar está abençoado. Se existe algum mal dentro dessa casa, ele está caindo por terra agora. Toda a seta inflamável do maligno que entrou nesse lar vai ter que sair agora. Satanás, se você encontrou uma brecha, se entrou